pelo carinho de cada um de vocês que fez parte dessa nova história. Obrigado por ter colocado a sua voz junto com a gente. Esse trabalho que foi feito com muito carinho pra vocês. Aqui tá um pouquinho do Furacão na Valeira. Essa banda que é recebida com tanto carinho por todos vocês. Obrigado, gente. Furacão!